E tá aqui ele. Ai, que controle bonito. Mano, a pegada dele é muito boa. Ele não tem botões adicionais, mas o analógico dele é de uma qualidade incrível. Tem Hall Effect e é lindo demais. E também veio com isso daqui que é pra jogar no PC. E olha que bonitinho. É literalmente pra jogar no PC sem fio e tem um tempo de reação muito melhor. Tá, esse controle é muito bonito, só que a única coisa que eu não gostei é que ele vem sem carregador, mas tirando isso ele é perfeito. Peguei ele na promoção no AliExpress de R$45, mas você consegue encontrar ele facilmente por R$200 a R$150.